eu ganhei com o Festival da Canção em 73, com o Tourada, foi a 26 de fevereiro de 1973. Nessa noite fui convidado por Luís Andrade, pai deste homem, que é hoje, que é uma família ilustre da televisão portuguesa, pai do Andrade, disse-me assim: Fernando, amanhã de manhã saímos para o Algarve, vamos gravar um videoclipe. Eu não sabia bem o que era. Sei que foi uma equipa, sei que foi filmada em 35mm, portanto a cores. E o que é que acontece? Esse videoclipe esteve desaparecido anos e anos e anos a fio. Não existia. Na prática, não existia. Nunca foi passado. O videoclipe foi feito porque a Eurovisão obrigava a que as televisões fizessem um videoclipe para ser apresentado, que se mantém hoje. Naquela altura, estamos a falar de 1973, estamos a falar da pré-história destas coisas que nós hoje temos aqui à nossa volta. E, portanto, o que acontece é que o videoclipe foi feito, foi apresentado lá fora e desapareceu dos arquivos. Este desaparecimento num país como o nosso, naquela altura, estamos a falar de 1973, traz água no bico. Sou um bocado. Quer dizer, se a canção ainda hoje pergunta porque é que a canção passou, eu pergunto para si, bem, eu porque é que a canção passou, não sei exatamente. Agora, porque é que o vídeo desapareceu, eventualmente, sei. Então quer dizer que aquilo soou um bocado a lápis azul, não? Um bocado, durante muitos anos. E fui tendo informações de que o vídeo não existia. O vídeo não existia. Bem como não existem imagens do festival aqui. As imagens que existem eu a cantar a Tourada são imagens do Luxemburgo, do Festival do Luxemburgo, e não do festival aqui, ou não na sua totalidade. Ou desapareceram durante muito tempo. E isto leva-nos a pensar que só o tempo, e porque algumas pessoas sobreviveram, entre as quais eu me incluo, não é, que ficámos para contar a história. Porque havia uma pessoa que me perguntava assim, que há relativamente pouco tempo: Oh Fernando, você às tantas até entra no palco a coxear, você deu alguma queda, mas não ia a coxear de ter magoado em alguma queda. Eu dei um salto, estava a conversar com um jornalista do jornal A Capital, eu não assisti à votação porque acho indecente que as televisões, depois de meterem um tipo debaixo daquele fogo, ainda vão explorar o sofrimento de um tipo lá numa salinha a ver 3 votos, 6 votos, 0 votos. Pois, aquilo é quase uma morte assistida. Acho isto uma coisa desgraçada. E eu nunca estive de acordo com ele. De maneira que fui para o Hotel Tessia, que é ao lado do. Pois, aquilo acaba a ser uma morte assistida para todos, menos para um. Exato, com a malta toda a sofrer. Pronto, as televisões, enfim, têm esse papel mais ou menos funesto de terem que mostrar a desgraça, tal a lágrima da tristeza e tal. Os apresentadores ainda queriam mais um suspense. Claro, é tudo preparado e cada vez pior. Bom, mas de qualquer modo, eu não fui ver e fui para o outro lado. E quando me vieram dizer que tinha ganho o festival, depois daquela coisa toda da confusão do ganha, não ganha, ganhou o outro, ganhou não sei quem, eu dou um salto numa escada que eram para aí 14 ou 15 degraus, falhei o último. Agarrei-me ao corrimão, dei um salto, falhei o último, bati com a sola do sapato. Naquela altura era o tempo da calça mais ou menos à boca de sino e tal. E o sapato com o talanque era um salto. Exato. E eu bato com o tacão e salto-me o tacão do sapato e entrei. Fui direito ao Artur Agostinho a cochear. O Artur Agostinho aí ficou um bocado desconfiado de mim, que eu iria fazer algum disparate, não ia. E apenas dizer uma coisa que tínhamos combinado entre todos os intérpretes: ganhasse quem ganhasse o festival, juntávamos todos para cantar a canção de Madrugar, que era uma canção que tinha sido do Nazaré Fernandes e do Hilário dos Santos, que tinha ficado em segundo lugar no festival anterior, no festival de 72. Uma coisa estranhíssima, incrível, como é que uma canção daquelas não ganha o festival em qualquer parte. Bom, mas não ganhou e eu ia dizer isto e o Artur Agostinho não me deixou falar, julgou que eu fosse dizer alguma bronca. Eu não estava nada interessado em mais bronca do que aquela. A bronca era a gente fazer discos e os discos estarem censurados. Depois do 25 de Abril começaram a mandar para casa discos meus que estavam censurados. Eu disse: eu não acredito, isto não é possível. E fiquei lá com o registro do censor, vi uma que era o café. Chegam os meninos de mota com a China na bota e o papá na algibeira. São pescada marmota que não vende na lota, que apetrece no tempo e não cheira. Mas o que é que isto tem matado? Não sei se não tenho longe disto em casa. Ou virgens que passais ao sol poente ao pé de um velho desembargador. Pumba, censura. A Tourada, bem, a Tourada nem se fala, porque a Tourada é o
é a desfaçatez completa, não é? Quer dizer, mas isto vinha a propósito do que estávamos a falar, dos arquivos da RTP. É que é preciso hoje ter muita atenção, porque ainda há pessoas com capacidade para deslindar algumas coisas que estão nos arquivos, sejam eles do que for, vídeo, áudio, ainda há pessoas com alguma capacidade. Mas temos que pensar que num país como o nosso, não existem muitos investigadores. Só houve, faleceu há relativamente pouco tempo, só houve em Portugal um Igrejasqueiro. Só houve um. E isto tem a ver com a rádio. O arquivo do Igrejasqueiro é fundamental. As únicas vezes que queremos ouvir as vozes, queremos ouvir a voz do António Silva, do Vasco Santana, todos eles, do Vilaré, do não sei o quê, foi o Igrejasqueiro, que ao longo de anos e anos e anos a fio, gravou e guardou. Há uns tipos que têm a mania de guardar as coisas. Um bocado como a minha mulher. Guarda tudo. No outro dia, e depois não conseguem mandar nada embora, não é? Nem pensar. São coletores. Nem pensar. É frequente dar com ela a ler um jornal de 96, eu fico um bocado de coisa, porque alguns personagens mantêm-se os mesmos encargos diferentes. Mas o que é isto? Pois é, só muda o discurso. Espera só. O discurso, não é? Exatamente. Não aceito isto porque não está mal. E depois hoje diz, não, é mas, bom. É, exatamente. Como... Ali até um certo ponto a gente papa aquilo como atual. Pois, e porque não? Poucas coisas se movimentam. Bom, isto, de algum modo, tem a ver com esta preocupação que hoje a minha geração começa a ter. Eu alertei a malta durante muitos anos para isto. Atenção, que nós vamos viver uma época de grandes hiatos. Quer dizer, este sítio onde nós estamos, o Raposo não pode imaginar o que era isto em 1960 e tal. Aqui, ali daquele lado da avenida, vinha eu daqui do Vavá, vinha por aqui abaixo, e quando cheguei ali, passou-me pela cabeça, estávamos em 1970. Passou-me para a cabeça esta melodia. Parei. Não era neste tempo em que a gente tem aqui um gravador já à mão. Quantos é que são precisos? Telemóveis, mais isto temos aqui. Uhum. Tinha nada. Fiquei completamente no mato, parado, ali embaixo. E digo assim, epá, já sei. O João Maria Tudela vive mesmo aqui. Então fui bater à porta. O João Maria Tudela e um cão gigantesco que ele tinha deixaram-me entrar, porque o cão também deixava ou não deixava entrar as pessoas. E eu entrei. Sentimos assim, epá, liguei. O João Maria Tudela tinha um Nagra, que era um gravador suíço de áudio, que era uma coisa absolutamente fabulosa, era um Rolls Royce dos gravadores. De fita? Exatamente. E então foi aí que gravei a melodia. Portanto, este sítio onde estamos a passar é um sítio de acontecimentos. Daqui a bocadinho do lado esquerdo vamos passar uma discoteca onde eu comprei tantos discos dos Beatles, dos Shadows, do Cliff Richard, dos Rolling Stones. Esta aqui ainda está aberta, é uma, creio que se chama Sinfonia. Aí está, essa. Mantém-se. São os resistentes. Discoteca, papelaria e livraria, está a ver? Essa aí, a malta vinha ali de cima, por aqui fora e tal, vínhamos aqui, comprávamos aqui os discos, era um fascínio, malta, a ver, coisinhas que vinham à míngua, vinham assim, dois exemplares, três exemplares, depois a gente pedia, depois demorava três meses, porque era o mundo era-nos distante, completamente distante, não é? De onde é que é preciso mandar vir o disco? De Londres, ainda para a grande confusão. E aquilo de que eu estava a falar, daquela sobrenoite, é aqui à esquerda, no teatro Maria Matos. Maria Matos, aí, aqui, exato, ao, aqui ao lado. Eu estava no hotel Lutécia, a tal cena, com o salto de sapato. Sim, e ali aparecia onde o energúmeno agrediu o meu pai nessa noite. Mas pronto, este é um meio, isto que está aqui, esta avenida acima, a avenida abaixo, é uma coisa extraordinária na história dos cantores, dos compositores, dos poetas do nosso país, na época mais rica, de facto, da nossa canção. Nós, quando chegámos à canção, vínhamos dos conjuntos de rock. Nós, quando chegámos à canção, tínhamos grandes compositores e grandes cantores. Alguns nunca mais apareceram, nunca mais houve nenhum cantor em Portugal como o Francisco José, nem como o António de Matos, nunca mais houve. Eu há bocado era para ter falado no Francisco José, tá. quando falou que o Artur Agostinho teve receio de que dissesse alguma coisa, e eu ia dizer... Por causa da célebre bronca de 64. Teve receio que fosse outro Francisco José. Não, que fosse... criasse ali um outro motim artístico. Exatamente. O Francisco José foi um tipo muito, muito corajoso. Eu não sei se o Raposo sabe qual é que é o elo familiar muito conhecido do Francisco José. O Francisco José é irmão do professor Galopim de Carvalho, dos dinossauros. Portanto, que ele se chamava Francisco José Galopim de Carvalho.
E eu não sabia disto. Quando eu estive com o Carlos Mendes, o programa na SIC Fala, Estou a Falo Eu, convidámos o Galopim de Carvalho, que é um personagem. Que é um personagem. Estivemos em Macau com ele, eu troquei uma gravata com ele, ele deu-me uma gravata cheia de dinossauros, assim, é pá, professor, você tem que dar isso. E uma vez no avião dissemos assim, diz ele assim, é pá, mas que giro estar aqui com os cantores e tal, não sei o quê, você sabe que eu sou família de um cantor. Ai, é o Galopim, a malta não ligou muito, disse, mas qual cantor? Do Francisco José, é pá, a malta tem uma crise cardíaca. Vocês ficaram naquela, mas... Disse, é pá, não é possível. O Francisco José. O Francisco José é o meu ídolo, pá. Francisco José é o meu ídolo. E ainda para mais, um tipo com uma... Era um tipo com, enfim, com uma preparação superior, diferente à média, digamos. Mas atenção, que nunca tivemos um mau relacionamento, mas nós, a gente não deu uma pedrada no chão. A gente bateu com o camartelo no edifício, que era a história da canção. Mas nunca criando... Há grandes canções feitas pelos mais velhos compositores do nosso país, grandes canções. Eles, de facto, tiveram o grande espírito do entretenimento, fizeram música para toda a gente, música que hoje se volta a ouvir, e ao nível de cantores, bem, isso então... Eu imagino o que é que seria hoje uma entrada em palco do Tony de Matos a fazer um Eu por acaso canto um tema do Francisco José. Então qual? É o Os Olhos Castanhos. Sim, sim. Eu interpreto alguns, aliás, os temas que nós interpretamos são quase todos datados dessa época. Eu canto Vocês Sabem Lá, da Maria Fátima Bravo. Isto a propósito do Tony de Matos, que depois também fez uma versão. Exatamente. Canta algumas coisas de Carlos Ramos. Muito bem. Tristão da Silva. Muito bem. E pronto, e ando muito feliz. Olha que há um homem que é um personagem único também, na canção de Lisboa. Uhum. Na canção de Lisboa, que se chama António Santos. António dos Santos. Que é o homem que cantava aquelas baladas com aquela voz. Eu tenho lá um disco desse homem. Que ainda tenho que trabalhar, ainda tenho que ir ouvir com muita atenção, não sei de um dia poder gravar um disco com aquelas canções. É a Balada de Lisboa. É uma outra linguagem diferente do fado. Ele era considerado como um fadista. Frequentava os ambientes fadistas, ele era de um velho bairro de Lisboa. Mas tinha já aquela veia, digamos, da balada, da outra forma de canção, ele é o primeiro de todos, quando se diz, as baladas, não, os baladeiros existem, muito especialmente na cidade de Lisboa, há muitos anos o António Santos, isto, desculpa, era só para sugerir, num trabalho de pesquisa frenético, António dos Santos, tem baladas lindas, acompanhava-se com aquilo que nós chamamos viola, não é? Sim. Eu gosto mais de chamar guitarra. A outra é uma guitarra portuguesa. Acompanhava-se só ele. Era fantástico, António dos Santos. Vou uma voz grave, uma coisa assim. Não. Qualquer dia temos que pegar nisso. Falamos e combinamos aí. Cantar uma ou duas cantigas, que é muito giro. Excelente. São coisas muito, muito, muito da nossa Lisboa que a gente desconhece. Excelente. A gente tem um bocado esta coisa do fado, trintitim, guitarras e tal, sim, é isso, mas também outras linguagens, porque isso determinou uma outra linguagem poética. A gente, quando ouve os textos do António dos Santos, não tem a ver com aquilo que é o fado tradicional conhecido de Lisboa, não é? Que hoje, infelizmente, ainda alguns dos nossos intérpretes continuam a cantar. Isso não pode ter vozes lindas de homens e de mulheres jovens que estão aqui a aparecer na linguagem do fado, a cantarem coisas do tempo da Maria Cachucha, de Faca e Alguidar. Eu faço sempre esta comparação, são países diferentes, são estilos diferentes, mas... O objetivo é este. O Michael Bublé, que é, hoje em dia, muitos jovens conhecem, interpretar nada mais, nada menos do que os standards de jazz. Claro, o Frank Sinatra, assumidos. Tony Bennett. Claro. Dean Martins. Claro, é com esses que ele canta. Não. E este pessoal parece que isto é tipo, este homem apareceu aqui agora. Não, este homem veio dar uma nova roupagem, que não é muito diferente da original, temas que, míticos. Sim, sim. E aqui está a comparação, e eu faço sempre esta comparação, e eu no meu projeto luto neste sentido. Vamos dar roupagem nova a coisas claro, que são intemporais. Raposo, faz muito bem. Raposo, não esqueça isto, porque ainda por cima o caso do Bublé é o caso mais complexo. É que tomaram o Bublé, ter hoje os orquestradores e os músicos que o Bennett teve nos anos 50, 60, 70. Quer dizer, é que isso já não existe. O Bublé faz um outro trabalho ainda. O Bublé traz
cada vez que canta com o Tony Bennett, isto é, enfim, sabe-se entre os músicos, aquilo é uma aflição, porque o tipo adora o Tony Bennett e o Tony Bennett dá-lhe cada baile, porque aquilo é sempre a viagem, quer dizer, não admira, porque o Tony Bennett sabe tudo sobre o canto, sabe tudo como é que se canta uma canção, como o Frank Sinatra sabia. Portanto, é que são encontros de grande festa. Mas a veneração que o Michael Bublé tem por esta gente tem uma justificação, é que ele ainda anda à procura sistematicamente, é por isso que tem grandes orquestradores, são homens que são diretamente da escola dos Nelson Riddle, dos Don Costa, do Duke Ellington, do Count Basie, todos estes grandes orquestradores da música do mundo, não é? Os grandes orquestradores mundiais da canção, esses desapareceram e hoje têm, há uns tipos que não estão, porque aquilo é uma matéria de tal modo complexa que determina tanto um ponto em que o espírito, a inteligência, a capacidade de trabalho do ser. Sabe que as situações de pós-guerra, a situação de pós-guerra nos Estados Unidos é uma coisa brutal, não é? Quer dizer, o crescimento, por exemplo, dos Estados Unidos é um crescimento exponencial, brutal, de uma amplitude inacreditável. Nós hoje ouvimos discos dos anos 40 e dos anos 50 do Ellington e não se acredita que se possa tocar assim. Nunca mais houve músicos a tocar assim. Uhum. E o Bublé sabe disso, porque o Bublé conhece aquilo tudo de trás para a frente. É um miúdo com 30 e tal anos. Não, estudou tudo. Ele estudou aquilo bem. Estudou tudo, sabe tudo. Olha, no outro dia, em conversa com o Ivan Lins, perguntava-lhe, porque o Ivan Lins, ele convidou-o para o Ivan Lins cantar uma canção com ele. Não é das coisas mais felizes, mas convidou-o. O Ivan Lins é um compositor suficientemente importante, recebeu esse convite e foi. E eu perguntei-lhe: olha lá, como é que é aquela coisa com o Bublé? Disse-lhe assim: não sei, não percebi bem. O que eu sei é que o tipo está sempre a cantar. Tudo é fácil para ele. A gente faz uma coisa assim e ele põe-se a cantar. A gente faz outra coisa assim e ele põe-se a cantar. A gente vai gravar e o tipo grava à primeira. Aquilo é bum, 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 é encantador. Mas, portanto, quer dizer, é uma energia, uma coisa enviada lá de outros lados, não sei quais. É uma energia que é colocada neste mundo justamente para explicar que a grande linguagem da música, a genial linguagem da música, pertence ao século XX, pertence a uma determinada época e tem que ser protegida, porque é a escola. Não é para fazer igual. Exato, exato. Ora, pois, você não quer fazer igual, nem eu quero fazer igual. Exato. A mim interessa-me saber que aquilo existe e tentar aquela excelência. Isso para mim é que é importante. Ah, tentar aquela excelência, sim. Tentar aquilo. Ah, vamos copiar. É, vamos copiar. Eu ainda só escrevi um livrinho de poesia que se chama Quando Não Souberes, Copia. Eu sou um defensor da cópia. A cópia no sentido mais amplo deste termo. A gente tem que copiar para aprender. Mas copiando também se vai instruindo, também se vai aprendendo. Mas é assim que se aprende, só se aprende copiando. 2 vezes 2, 4, 2 vezes 4, 8, 2 vezes 6. Isto só se aprende copiando, não é? Isto é a gente tem é que sentir que as coisas existem. Pois. As coisas existem. Ainda há bocado mandaram-me, através desta coisa sensacional do Instagram, onde estou sempre a mandar fotografias, manda fotografias, recebe fotografias, é uma coisa louca. Recebi uma série de fotografias. Isto é o meu bairro. Esta é a rua João Saraiva, para baixo é a rua Acácio Paiva, onde namora a minha mãe. Aqui vamos a caminho. Há uma canção que se chama O Meu Bairro, que eu fiz há muitos anos. Há dias passei no meu bairro e veio uma ideia, tocar as portas todas para saber quem lá mora. Depois, pensando bem, achei que tinha enlouquecido. Já ninguém procura ninguém, prefere ser esquecido. Um bairro cola-se à memória como a Lapa Rocha. Só não se lembra do passado quem está falecido. Aqui, a igreja, assisti à construção desta igreja. Vinha para aqui com os meus amigos bater com os pés nas tábuas para ouvir o eco. Pá! Isso está contado nesta canção. Aqui, à frente... Esta igreja é? Esta é a igreja de São João de Brito. Aqui é o Tico Tico, um grande restaurante. Tem uma pescada, assim, que é uma coisa fabulosa. E aqui, no número 36, morava o querido Luís Vilas Boas. Quem? Aí no segundo andar... Isto traz sempre para a memória. Aqui de sempre, sempre a Avenida Rio de Janeiro é uma história. Aqui aconteceu o 1 de maio de 74. Vamos dar agora um saltinho para a atualidade. Bora. E o mais recente projeto chama-se Memorial. Memorial, sim. Então vamos fazer uma retrospectiva do que é este Memorial com o Carlos Mendes e com a Filipe Paz. O Memorial é um espetáculo muito interessante e que era necessário. A tentação, ao fim de muitos anos de carreira, encostar, a gente já tem os êxitos suficientes para cantar o resto da vida sem ter grandes problemas. O
público gosta, acarinhou aquelas canções, acarinhou-nos a nós, portanto qualquer coisa em princípio que a gente faça, desde que a faça bem feita, o público... E identifica-se com elas, o público é? Identifica-se com elas. Aqui, aqui em frente mora, mora o nosso amigo Carlos do Carmo, ali destas traseiras para aquele lado, morava o querido, faleceu aqui ontem, Fernando Lopes. O Memorial é um concerto indispensável de fazer, ainda bem que contei sempre com a colaboração do Carlos Mendes para a gente sair da preguiça. A Mota não pode ser preguiçosa. A nossa atividade é fazer canções, pá. É como tal que somos conhecidos. Nós marcamos a diferença não como cantores só, exclusivamente. Nós marcamos a diferença porque somos os primeiros tipos que aparecem, ou praticamente os primeiros que aparecem em Portugal, a fazer as canções e a cantá-las. E a gente tem que tirar o chapéu a nós próprios, para nós respeitarmos a nós próprios, para respeitarmos os outros. A gente tem que continuar a fazer canções. E isto estava a tardar um bocadinho. Era uma preguiça, era um bocado... Eu estava muito contrariado, assim, epá, outra vez, epá, outra vez, epá, outra vez. Quando é que a gente faz as coisas? Epá, é tão fácil para nós. Mas esse, esse acomodar deve ser... É perigosíssimo. É mesmo só preguiça. É muito perigoso, porque a gente sabe, quer dizer, ao fim de carreiras muito longas, eu chego a um espetáculo, as pessoas... Muitos dizem assim, é pá, oxalá o tipo canta tourada. Há outro setor que diz assim, é pá, a gente quer ouvir o Cavalaço. E há outro setor que diz assim, não, não, pá, a gente quer ouvir, é o Adeus Tristeza. E há outro setor que diz assim, é pá, canta aquela canção, sabe que os meus filhos também têm dois filhos, que se chamam João e Joana por causa dos seus. Pá, isto cria no ser, em qualquer um de nós, cria a chamada zona de conforto, que sim, eu aqui estou bem, para que é que eu hei de estar com grandes problemas? Canto mais uma, mais outra, que é mais desconhecida. As montes de canções que ficaram desconhecidas nos LPs, porque tanto saiu um êxito de cada um, mais ou menos. Se não, fazer música nova. E isto, então, o Memorial é essencialmente isto. É música nova, canções novas. A falarem o quê? A falarem das mesmas coisas. A contarem as mesmas histórias de amor. O mesmo romantismo. A mesma atenção à sociedade. A mesma revolta. A mesma indignação. A mesma alegria. A mesma tristeza. E o Memorial é isto. Mas nos tempos que correm, e hoje em dia vivemos, eu costumo ter umas aspas, tá, em democracia. Tem que se pôr aspas, infelizmente, tem que se pôr, sim. Ainda faz sentido a música de intervenção? Ou fará sempre sentido? Porque há a música de intervenção. Ela existe. Ora, pois, vamos ver uma coisa. Antes do 25 de Abril, já estamos a passar aqui no sítio que tem como referência a tourada, foi aqui cantada a primeira vez. A música de intervenção antes do 25 de Abril de 74 é uma música que abrange um país, quer dizer, é um país que está revoltado com a sua situação e tem que mudar o seu regime político. Uma canção de intervenção hoje não é isso. Uma canção de intervenção hoje não quer mudar a democracia, não quer dizer, não quer mudar da democracia para uma ditadura, não quer. Ela tem é que estar com atenção às coisas, e ao que se está à volta. E estar com atenção é chorar por isso, é rir por isso, é lutar por isso, é trabalhar por isso e é sentir isso enquanto uma canção de revolta, sim, mas enquanto uma canção de amor também. Também. A canção de intervenção, aquilo que se chama... A canção de intervenção é uma canção de intervenção que no nosso país existiu para mudar um regime, para ajudar a mudar um regime, não é? E esse regime, porque estava completamente podre e desgraçado, mudou, não é? Hoje tem que se estar novamente com atenção, hoje e sempre tem que se estar com atenção aos sobressaltos e aos solavancos que essa mesma liberdade nos trouxe. Nós conseguimos a liberdade, ainda não conseguimos a democracia. Não, aqui, felizmente, não está aqui nenhum político, portanto a gente pode dizer estas coisas, senão a gente entra logo numa discussão, não é? É porque não é verdade. E neste caso específico, estamos na internet, ainda temos mais alguma liberdade do que se tivéssemos, se calhar. Com certeza, porque é sempre às vezes um bocadinho desagradável para as pessoas, lá vêm estes falar outra vez da liberdade e da democracia, não tem que se falar, porque senão a malta esquece, pá. Raposo, depois havia da uma gente... senhora, só uma parte, havia uma senhora num vídeo que eu vi em que o Fernando fala, que era um vídeo sobre o 25 de Abril e sobre música e sobre, sim, aquela mensagem, havia uma senhora que dizia assim, perguntavam à senhora, olha, porquê que tem esses cravos vermelhos aí? Ela assim, eu ando sempre com estes cravos vermelhos que é para não me esquecer da cor deles.
depois, porque eles eram, porque eles são vermelhos, não é? Quer dizer, vermelho é a cor, e o que representa é o sangue, é o esforço, foi a liberdade, a luta, o que isto, nós temos que nos ensinar que houve muita gente que sofreu muito por isto. Não foram só os comunistas, fomos nós todos em geral que sofremos muito por isto. O meu pai veio praticamente descalço com 11 anos trabalhar para Lisboa, era de uma aldeia ao pé de Alenquer. E convém que a gente não esqueça isto. Eu não sei se o meu pai era comunista ou se não era, eventualmente não era. Mas trabalhou em zonas onde conheceu muitos, trabalhou muito na cortiça, trabalhou na fábrica da Mundete, no Seixal, e portanto soube, foi operário aqui em Portugal, até ao grande boom da construção civil dos anos 50. Não é? Era um operário especializado, sem especialização nenhuma, com a quarta classe. Mas era um homem de valioso e corcóndrico. Olha, ainda há bocado passámos no outro sentido, foi ali agredido por um camelo qualquer, 13, já passou. Pronto. Raposo, ia eu a dizer, em relação a esta situação de termos que estar alertados para o que está sistematicamente a acontecer. Eu no outro dia comprei um livrinho que custou 5€, ali numa livraria. Chama-se O Eterno Regresso do Fascismo. É que é uma coisa circular. O fascismo não é nenhuma ideologia. O fascismo é uma coisa a que a malta se vai acomodando. Os revoltados, os ressentidos, e todos nós, isto vai formando um bloco. A gente lê o livro e diz assim, epá, isto será bem assim, será bem assim. Bem, não demorou 15 dias. Não demorou 15 dias. Olha o que está a acontecer em França. Na Grécia. Olha o que aconteceu na Grécia. Parece é um sinónimo. Não é? Gritante. Quer dizer, não é que isto é devagarinho. Os nossos políticos não podem armar-se em brincalhões, muito especialmente estes jovens que chegaram agora, não podem fazer disto uma brincadeira. Acho que este exemplo da Grécia acabou por assustar aqui. E o exemplo da Grécia ainda agora está a começar ao Raposo. Isto não vai ser nada fácil. Porque os gregos, de uma certa maneira, impuseram também a sua vontade, disseram que existem como povo, e nós provavelmente vamos ter que dizer a mesma coisa. Não, nós temos que alertar isto. Eu digo assim, os políticos que temos são políticos desonestos. Eu não digo que eles são desonestos, mas que eles fazem um jogo de ocultação, de disfarce, de assobia para o lado. Faz sempre lembrar os romanos que levam grandes socos na tromba e andam sempre a assobiar nos livros do Asterix. Pois. Anda tudo pelo ar e todos a assobiar, que é para não levarem mais. Exato. E isto, os nossos políticos têm que saber isto, têm que se cultivar, têm que estar com mais atenção às coisas das artes. A gente não encontra um político num espetáculo, isto é uma coisa de malucos. Pois é. A gente não encontra um político interessado no quê. Se não for a caráter oficial, e quando os encontramos é por conveniência eleitoral, porque estão umas caminhonetes cheias de um público falso virtual para existirem uns certos concertos que a gente cá sabe. Estamos a falar muito alto, se calhar a máquina está. Não! Mas estamos bem. Estamos a falar bem. A malta está a falar bem. Aqui, Cinema Alvalade, epá, uma vez vim ali da rua Cássio Paiva, onde eu morava, vim por aqui a pé, aqui atravessava para a escola 33, onde fiz a quarta classe. Epá, e aqui, cheguei aqui e passei um bocadinho de uma rolha queimada, aqui tinha 12 anos, o filme era para 16 ou 17. Passei assim um bocadinho de rolha queimada, pá, e o porteiro olhou para mim, topava-me perfeitamente. Fez um bigode. Mas assim, uma coisa e tal. Mas era uma coisa muito pequena, muito bem feita. Eu, está grande, de 1,84 m, e, epá, e o gajo deixou-me entrar. Epá, eu quando cheguei dentro, assim, epá, o que eu cresci agora, pá. O que eu cresci agora. O milagre da rolha queimada. É, pá, extraordinário. Que depois, mais tarde, o Henrique Viana fazia também, tinha o Piaço, como ele dizia, era o Piaço. O Henrique Vieira, antes de entrar no palco, disse assim, peraí, então queimava uma rolha assim, então, dizia assim, peraí, estou aqui a pôr um bocadinho de piaço. Piaço era um bocadinho. Para finalizar, música portuguesa. A música portuguesa, Raposo, há gente a fazer coisas muito, independentemente dos nomes conhecidos, desses não vale a pena falar, mas menos regularmente, epá, isso é a malta que está, pronto. Há uma geração que é uma geração muito boa, que é a minha geração, e agora falámos de outro, do Jorge Palma. Há uma geração que é uma geração respeitável, respeitada, com provas dadas. Agora, há esta malta nova. O que é que está a acontecer no nosso país, Raposo? Penso eu. Há milhares e milhares de jovens portugueses estão a aprender música, pá. A quantidade de bandas que existem pelo nosso país é uma coisa que não dá para acreditar também, pá, porque é de uma riqueza inacreditável. Eu acho que é provável
nas próximas décadas, Portugal se transforme num país de muita música. E de muitos músicos. É provável que sim. É provável, inclusivamente, que algumas necessidades, quer dizer, no dia em que se começar a pensar, isto é utópico, já sei, as pessoas que nos dizem, ah, está aquele gajo, não é? É no dia em que a cultura tiver um peso fundamental para os tipos da economia perceberem que a cultura é indispensável. A gente já sabe que a economia é indispensável. Pois. Os economistas não sabem que a cultura é indispensável. A gente tem que fazer uma força nesse sentido. Porque senão o país está no penico, desculpem a expressão, vai para o penico. Não há países sem cultura, não existe. Ainda agora, muito recentemente, três são à parte, três realizadores premiados, foram à Assembleia da República dizer que isto, o cinema português está... Agora, em estado de coma. Está em estado de coma, exatamente. Então, e João Botelho... E faz tudo, e não era de admirar que dois para amanhã aparecesse lá dois ou três nomes da música a dizer que também está de coma está a música portuguesa. Mas vai estar, mas vão aparecer. Pois, certamente, sim. Raposo, não se esqueça disto. Você veja o que foram os últimos meses de divulgação de cinema português, feito para Malta Nova, feito para nós aqui, com prémios lá fora. Você acha que esta é a resposta indicada de um país que se vê premiado, que se vê honrado, que vê os seus concidadãos honrados pelo seu trabalho, pelo seu talento? Você acha isso normal? Não pode ser normal. Diz assim, queixinhas não, pá. Queixinhas é um tipo ficar em casa. Caixinhas é o tipo ficar em casa. Não ser caixinhas é agora. Eu, por exemplo, vou para casa, sei que os meus amigos, o Raposo ainda vai trabalhar, a malta vai trabalhar. Os que trabalham na música vão trabalhar na música, os que trabalham noutras coisas, trabalham noutras coisas. E agora, porque estamos, pronto, eu não sei quando é que vai ser transmitido, mas vamos dizer que estamos no mês de maio, agora 17, 18 e 19, o memorial vai estar aqui no Teatro da Mala Posta. Só agora o cachê, zero. Zero. Vamos a caminho de 50 anos de profissão. Zero, cachê zero. É, a bilheteira, os portugueses vão, eu digo assim, eu acredito, a malta vai ver os espetáculos. A malta percebeu finalmente que houve aqui qualquer coisa que não estava bem. E a crise que é de uma profunda injustiça para todos aqueles que não têm uma profunda injustiça e aquilo que se está a fazer é uma coisa completamente desacertada e errada, nós temos que dizer, a crise vai trazer a alguns setores, vai-lhes trazer força e vai trazer alento. E esses setores são os setores que têm responsabilidade. Chama-se a massa cinzenta, chamam-se os intelectuais, chamam-se os líderes, chamam-se os responsáveis máximos por este país. Os que tiveram a oportunidade de aprender mais, de saber um bocadinho mais, de viver um bocadinho mais, têm a obrigação hoje de tentar puxar, porque se estão à espera que sejam estes políticos a puxar, esqueçam. Não vão ser estes, não foram os outros, não vão ser os próximos. Vamos ser nós, no nosso país, que vamos puxar, digo eu. Agradeço-lhe ter vindo à conversa sobre que agradeço muito. E pronto, relembro-me só, os espetáculos na Mala Posta são... 16, 17 e 18. Pronto, Mala Posta é o teatro aqui... É o teatro aqui de Odivelas, que é que se vê ao fundo da Calçada de Carris. É um sítio muito agradável e vamos lá estar e vamos continuar. Temos andado a fazer para o país e vamos continuar por aí fora sempre. Ótimo. Ok? Agradeço. Muito obrigado. Pessoal, adeus.